bairro da Torre teve origem com um engenho, o engenho de Marcos André, que ficou conhecido como Engenho da Torre por conta da Capela da Torre. As capelas normalmente não tinham torre, essa tinha torre, então ela é distinguida como a Capela da Torre. Inclusive, a igreja, hoje Nossa Senhora do Rosário, ela é decorrente justamente dessa capela do Engenho de Marcos André. Aqui eles fazem quermesse, aqui eles fazem encontros culturais, encontros religiosos, beneficentes. Então a Igreja da Torre, ela tem um simbolismo de maior importância para o bairro da Torre. Madalena e Torre se juntam, né? Então daqui para o Mercado da Madalena é bem pertinho. Ali no Mercado da Madalena é um ponto das pessoas se reunirem para conversar. O Clube Internacional do Recife também fica no bairro da Madalena, né? A Escola Poli. E a Madalena é onde começa justamente a Avenida Caxangá e onde termina a Rua Real da Torre. Vim para aqui em 1961. Eu adoro a Torre, no sentido de amar todo o coração a Torre. E a função da gente é testemunhar este amor pelo povo, que é o bairro que faz o povo, é o povo que faz o bairro. Nós passeamos aqui pela praça, eu trago meu neto, ele gosta de brincar por aqui. Eles criaram também aqui na Torre, que é muito movimentada, a Academia da Cidade, que foi muito bom aqui para a Torre. Não gostaria de morar em outro bairro. Eu vou em outros bairros, gosto de passear, mas para morar, é este aqui o meu bairro. Eu amo muito esse bairro. A Torre é minha vida. Se eu sair daqui um dia, que saia sem falar mais.